responsabilidade por dano processual, é aquilo que nós conversamos. Hoje o empregado contrata um advogado e aciona a empresa por qualquer motivo. Ele não tem nenhuma responsabilidade por ele estar escrevendo ali. Ele nem lê a peça, né? O advogado dele, se estiver agindo de má fé, pode colocar ali, geralmente coloca coisas que a gente nem imagina. Nem ele, empregado, mas eu tenho direito aí? Não, mas isso aqui não aconteceu, não. É claro que você tem. Pô, sua mãe morreu porque ficou chateada de você ter sido demitido. Como você vai negar isso? Não, minha mãe, não fala da minha mãe. Quer dizer, tudo cabia, era uma total irresponsabilidade. Agora, né, essas regras eram observadas no máximo com o auxílio ou do Código de Processo Civil em relação à litigância de má-fé. A partir da nova lei, por exemplo, passa a ser considerado litigante de má-fé. Quando se quer deduzir pretensão ou defesa contra texto expresso da lei ou fato incontroverso, né? Não pode ser diferente. Quando se pretende alterar a verdade dos fatos, usar do processo para conseguir objetivo ilegal, opuser resistência injustificada ao andamento do processo, proceder de modo temerário em qualquer incidente ou ato do processo, provocar incidente manifestamente infundado e interpuser recurso com intuito meramente protelatório. Então, existe uma penalidade, foi fixada uma penalidade, e principalmente, né, foi dado um regramento especial que só tinha subsidiariamente pelo Código de Processo Civil. Então, agora, os profissionais de direito vão ter que tomar mais cuidado, e, inclusive, isso se aplica às testemunhas, porque muitas testemunhas eram orientadas a agir de uma maneira que não se coadunava com princípios da moral e do bom direito, na verdade.